Um programa que começa, graças a Deus, sem aquele temporal que assusta aí os moradores de Uberlândia. A gente mostrou aí anteontem e ontem os estragos causados pela chuva, obras que estavam já sendo realizadas e que tiveram que serem refeitas praticamente, porque... Baixa o retorno aqui no estúdio para mim, por gentileza. Muito obrigada. Essas obras aí já estavam sendo feitas e acabaram aí sendo estragadas novamente. Mais uma frente de serviço começou a ser realizada. Hoje foi um dia de muito serviço e de muito esforço de todas as secretarias de Uberlândia. A Prefeitura Municipal colocando aí todo o efetivo nas ruas, das secretarias de obra principalmente, para atuar nesse trabalho aí de reconstrução, principalmente da Rondon Pacheco, que foi aí o ponto mais atingido pelo temporal desta segunda e terça-feira. Hoje, quarta-feira, sem chuva, há uma previsão de chuva forte ainda para as próximas horas para toda a região. O Pedro Corsini, neste momento, está ao vivo na Rondon Pacheco, acompanhando o trabalho das equipes. O trânsito ali hoje foi um trânsito bem complicado, porque há um trecho grande aí que você vê na imagem, bloqueado para que essas equipes pudessem fazer toda a manutenção da pista. Vamos direto com o Pedro Corsini, que vai mostrar para o telespectador, principalmente de Uberlândia, como é que está a movimentação, como é que está o trânsito nesse momento. Pedro, boa noite. Pois é, Luciana, uma boa noite para você, para todos. Depois do caos, é hora da reconstrução e parte da Rondon Pacheco já foi então liberada para o trânsito de veículos. A gente observa ao lado esquerdo, direito da imagem, perdão, pessoal da prefeitura, que da licitação que foi feita para refazer, né, o trabalho aqui, atuando já no reparo deste asfalto que acabou então sendo arrancado com a enxurrada. Aqui, para quem está vendo na imagem, é o sentido Praia Clube. A gente está descendo a Rondon Pacheco, sentido bairro Tubalina e adjacências. Aqui a gente observa então o pessoal trabalhando para reparar de fato parte desse asfalto que foi arrancado. Do lado esquerdo da imagem, quem sobe sentido Teatro Municipal, região do bairro Moarama, Custódio Pereira, segue de forma tranquila. A gente observa uma viatura da Cetran chegando ali agora, inclusive, para poder fazer a interdição de um trecho que a gente pode observar que está isolado, com bastante terra. A princípio, um buraco, uma cratera se abriu ali para evitar acidentes. O local está sendo sinalizado pela Secretaria de Trânsito. Mas o trânsito flui tranquilamente nos dois sentidos, apesar desta obra que é realizada aqui na Rondon Pacheco. O local está sinalizado, então motoristas que passarem devem ter atenção aqui na Rondon Pacheco, na altura do bairro Litz e também bairro Saraiva, um divisa com o outro aqui mais ou menos. Então tem que ter atenção para transitar com segurança. A gente observa que inclusive uma árvore foi podada aqui. Essa árvore teria então aí tido o risco comprometido, foi comprometida, perdão, em razão do temporal. Ela foi podada para evitar acidentes por quem passa aqui na Rondon Pacheco. Agora, sobre a previsão do tempo, Luciana, me chama a atenção porque o céu está claro. A gente observa um céu azul, poucas nuvens, um sol bastante intenso no dia de hoje. Nem parece que ontem à tarde, noite, o mundo caiu em Uberlândia. E agora o céu claro, o sol aqui também na cidade. Uberlândia pode fazer hoje máxima de 31 graus e mínima de 19. Agora os termômetros marcam 28 graus Celsius, tem uma previsão de chuva na região, essa chuva pode chegar à cidade, por isso aquelas dicas básicas, evitar transitar em locais de alagamento, como por exemplo a Rondon Pacheco, que é um ponto crítico e tradicional quando o assunto é chuva, quando o assunto é então alagamento e interdição de pista. Como eu falei, trânsito tranquilo, fluindo nos dois sentidos, local sinalizado, motoristas que passarem devem ter atenção. Luciana, a gente tem outros pontos da Rondon Pacheco que foram aí atingidos durante a chuva, mas pontos esses que já foram então reparados, já foram amenizados após o temporal que atingiu a cidade de Uberlândia. Nós mostramos aqui ontem na nossa programação a cobertura dessas chuvas, um temporal que pegou todo mundo aí de surpresa, um susto muito grande, um prejuízo também não só para a prefeitura, que agora tem que arcar com o conserto das pistas, mas para os cidadãos que tiveram casas alagadas, que tiveram carros danificados,
que tiveram aí prejuízo material e, claro, emocional também, né? Afinal de contas, nós vimos muita gente ali se tentando se esconder da chuva, segurando em árvores, em postes, para evitar algo pior. E, claro, tudo isso mexe com o psicológico, com o lado emocional das pessoas envolvidas nesta chuva. Apesar de todo esse susto, todo esse pânico, não tivemos registros aí de vítimas, de pessoas que perderam a vida em razão das chuvas aqui na cidade de Uberlândia. Então aqui, para finalizar a primeira participação ao vivo, estamos na Rondon Pacheco, entre os bairros Lites e Saraiva. Vamos tentar deslocar mais para baixo da Rondon para poder mostrar como é que está a situação em outros trechos da avenida que foram então interditados durante o forte temporal que atingiu a cidade aqui ontem em Uberlândia. Luciana. Foi uma segunda-feira de muita chuva, uma terça-feira de chuva intensa também. Rondon Pacheco alagada nesses dois dias. E a previsão aí acaba deixando todo mundo preocupado e em alerta, né? Há aí um trabalho sendo realizado neste momento. Uma força-tarefa foi montada desde aí, logo após o temporal acabou, parou a chuva. As equipes da prefeitura já foram designadas para os pontos críticos para começar essa construção. Então elas estão trabalhando efetivamente desde ontem. Não começou hoje, não começou agora de manhã. Ontem, logo depois do temporal, as equipes já foram aí designadas para acompanhar todos esses pontos críticos, mapear o que poderia ser feito e já começar, de fato, a agir. Hoje, inclusive, a Prefeitura de Uberlândia fez uma coletiva de imprensa falando sobre essa força-tarefa que foi montada aqui na cidade com as secretarias e órgãos municipais para reconstruir o que foi destruído pela chuva.